Fala, rapaziada. Fala, galera. Tudo bom, pessoal? Hoje é o último dia de 2018, dia 31 de dezembro. Vim aqui no meu ranchinho ver como que tá. Faz uns 4 meses que eu não venho aqui. Vou dar uma sondada, ver como tá o ranchinho. Vou dar uma pescadinha também na lagoa que tem aqui do lado, ver se pega umas traíras. O rio tá muito cheio. As minhas árvores também que estão, pessoal. Que beleza. Saudade do ranchinho, viu? Fazia tempo que não vem aqui. Ei, pessoal. Olha o ranchinho, galera. Olha a situação que ele tá. Olha o tamanho do mato. Essas árvores estão grandes, hein? Bora, pessoal, que anarquia. Ah, pessoal, que dor no coração, viu? Olha ali embaixo. Virou um matão só. Ah, mas eu vou limpar isso aqui, pessoal. Vou deixar isso aqui limpinho. Eu com 3 vezes que eu vim aqui, eu já limpo. Vou limpar, vou ajeitar aqui que esse ano vai dar peixe, viu? Tem fé em Deus. Invadindo a ciposada aqui pra dentro. A moita de lapier voltou. Por mais que a gente corta, não adianta. Tem que arrancar a raiz. O chão tá todo tomado pro mato. Calor aqui de arrebentar. Pezinho meu de maracujá. O jeito tá carregado. Olha pra você ver que beleza. Carregado de maracujá. Mangueira tá bem grandona. Cresceu bem. Tem que vir dar uma podada nesses galhos. 2019 vai começar na manhã. Com as fé de Deus. E eu quero voltar a pescar aqui, limpar ele, arrumar esse teto que tá uma vergonha. Que o peixe tá. O peixe tá aí, pessoal. Então, ranchinho, até a próxima. Agora vai começar a temporada boa, então vamos limpar e vamos reformar. Vamos ver agora o antes e vamos ver o depois. Beleza, pessoal? Vou trancar aqui,
atrás das trailinhas agora. Ô, amiguinho boa! Como você tem passado? Tudo bom? Se você ver boinha, se você ver boinha. Ah, bom, boa! Vem! E aí, pessoal, eu cheguei aqui na lagoa. E aí, pessoal, tô com meu equipamento aqui já. Pescar com carretilha, né? Como sempre, a linha multifilamento 025. Tô usando esse ratinho rosa aqui, ligado no snap. Isso aí, vamos pra lagoa ali. Ô, galera, tô aqui na peleja. Tô batendo nesse biquinho aqui. Nenhuma ação, agora eu passar ele pra frente. Um arranha-gato louco aqui, ó. Eu vim de bermuda. Vou ajudar. Uhul! Aí, cheguei num pocinho aqui já. E aí, galera, essa skin aqui não tô tendo muito resultado, então vou trocar. Quem sabe extrair hoje tamanhosa. Vou colocar um sapito menorzinho. Deixa eu ver o que a gente consegue fazer com o sapito. Vamos lá. Peguei pra frente, é hoje. É?
Agora não é bem horário de asa não, mas vamos dar uma... É, o negócio deve ser mais 5 e a tarde. É, vamos dar umas tentadas. Seu caiaque? Hoje eu não trouxe. Ah, já tô voltando. Eu fui ali no Rio Verde. Não, agora na volta tô passando aqui um pouquinho. Querendo dar uma sondada ali no rio, tu não tá de carro ali? Tá vindo muito pouco dessa doida. É. E aí pessoal, acabei de perder um trairão. Essa pita aqui, ó. O bicho só deu um bocanhado. Usando o sapito menor. Essa vegetação, tem uma clareira ali, ó. Tentando pegar lá, né? Tá ventando. Me arrebenta. Nossa senhora! Que tamanho de jacaré! Que tamanho de jacaré, gente! Arrebentou essa pita. E aí, turma, famoso ponto da cachoeira. Estamos chegando aqui para ver como que tá. A cachoeira, que beleza que tá, hein? Olha, que barulhão de água. Show de bola, hein? Ó, o negócio aqui também ficou bom, hein?
tamanho de barranco. É, pessoal, pescaria de traíra, tem muita surpresa, né? Bateu vários peixes até agora, só peixe bom hoje, só peixe grande, mas não saiu nada. Pelejamos um pouquinho, tá quase nadando embora já. Vamos ver se eu consigo tirar uma traíra pra vocês verem, beleza? Ei, galerinha! Ei, pessoal! Vou estar encerrando essa pescaria. Pelejei por 2 horas e meia. Teve bastante ação até. Acho que, se não estiver enganado, foram 15 ações. É, foram todas no sapito. Naquele ratinho que eu mostrei pra vocês no começo. Não bateu aqui. Mas é isso aí. Já tô sondando na beira do rio pra pescaria de barranco. Já tô olhando o ranchinho também pra estar limpando lá. 2019 iniciando, então vamos fazer aquela pescaria para vocês que vocês gostam, beleza? Vou tentar esforçar o máximo possível para estar pescando no ranchinho. Quero limpar lá e meter trato para ver se esses peixes encostam. Lá eu não deixei de pescar, não foi por querer, mas sim pela falta de peixe que estava lá. Tava muito ruim, e sendo que eu tenho lugares melhores para estar indo pescar para mostrar para vocês. Então não posso perder essa oportunidade também, né? Tem que ir atrás. E é isso aí. Eu sou o Juliano do canal Pescando e Aprendendo. Sou de Eloy Mendes, sul de Minas Gerais. Tem esse canalzinho bacana pra vocês. Espero que vocês continuem me acompanhando. Não esquece de dar o seu like. Pro YouTube sempre reconhecer essa notificação tua. E te enviar os vídeos quando eu postar, beleza? Até a próxima. Tudo de bom, pessoal.